dia, pessoal. Landon de volta com vocês aqui em Philadelphia, Pennsylvania. Mostrando para vocês alguns RVs, motorhomes, trailers. Tem esse fifth wheel, que é a quinta roda aqui também. Tá cheio de um monte de coisa aqui, cara. Queria mostrar pra vocês uma vanzinha interessante, cara, que eu gostei aqui. Tem uma escadinha aqui fora. Já é da Ford Transit. 350, heavy duty. Uma escadinha atrás. Aqui, ó. Vem com uma garantia de vida. Lifetime warranty. 100% partes e trabalho. Ó, e também com essa mesa aqui atrás, também vem com uma tela. De noite você tá comendo aqui dentro. Você pega e fecha isso daqui. E a pessoa tá falando, é pequenininho, é apertado, tá vendo? Janelinhas bacanas. Vou pegar a entrada aqui rapidinho. Então, você senta assim. Tá legal? Isso aqui se transforma numa cama. Essa aqui já seria a cama do casal aqui atrás. Luzinhas LED aqui. Controle aqui, não sei do que. Vem com micro-ondas, 120 é o que valia. Estamos pedindo 99 agora. Micro-ondas. Geladeirinha pequenininha. Isso daqui já é para um casal. Para casal de, né? Duas pessoas. Legal? Duas pessoas. Fazer uma viagem, isso aqui, bacana, cara. Você tá levando a casa com você, aonde for que você vá. Agora esses utensílios aqui, todos os controles do RV estão aqui, ventilador. Ó, já abre só assim. Legal, cara, é só apertar o botão, já faz tudo sozinho. Já vem com o smoke alarm, né, da fumaça, alarme de fumaça aqui. Legalzinho, isso aqui tem uma mesinha para mais espaço. Legal, cara. Banheiro, fica aqui. Aqui fica o chuveiro. Porta de metal. Chuveirinho. Quer dizer, onde está a patente é o chuveiro ao mesmo tempo. O ralo fica ali embaixo. Tá legal? E aqui, você levanta de manhã, já sai dirigindo. Telinha nas janelas aqui também. Telinha aqui por fora. Estão vendo que bacana aqui, ó? Legal, cara. Então, isso aqui já é praticamente uma classe C. Valia 120, tô pedindo 99, 100 mil dólares. 100 mil dólares por isso daqui. E é um Ford Transit. Frente do Ford Transit 350. Tá vendo? Bacana, cara. E tem espaço ali em cima pra guardar coisa também. Isso daqui abre, cobrir vocês aqui embaixo, tá legal? Pessoal, tem mais carro pra mostrar pra vocês, vamos mostrar pelo menos uns dois, três mais, e a gente já volta, tchau, tchau. Então você veja, aquele que tava mostrando pra vocês agora há pouco ali, era um RV, né? Esse aqui já é da marca Sonic, by Venture RV, legal? Vamos ver quanto que eles estão pedindo nesse carro aqui. Eles estavam pedindo quase 29 mil, baixaram pra 21. 20 mil, esse aqui é um awning, que abre. Pra cobrir, igual isso daqui, cobre. Legal, se a mulher sair dali, a gente entra, cara. Deixa eu ver aqui atrás, aqui, ó. Ó, vem com a fogãozinha aqui fora também. Tá? Torneirinha. Geladeirinha. Faltou uma televisãozinha aqui. Bacana, cara. Que massa, cara. Pneu reserva ali atrás. Vem com o pacaco ali pra estabilizar tudo. Isso daí. Cross step in real quick. You mind? Thank you. A licença, com licença, tá, excuse me. Então aqui tá o sofazinho. O que, que é isso daqui? Há uma cama aí atrás, bacana, cara, ó. Durante a viagem, fica tudo fechadinho assim, sofazinho aqui. Ó, oh, I'm sorry. Isso daqui abre pra fora quando você estaciona. Também vem com garantia, vida de garantia. Cozinha, tatatá, piazinha tá aqui. Bota até um lava-prato aqui, imagine, cara. Geladeirinha. Pequenininha também. Essa geladeira aqui funciona, cara, a gás. 21 mil dólares, tá? Micro-onda. Uma olhadinha aqui no banheiro. É pequenininho pra caramba, cara. Pequenininho, cara. Mas é bacana, cara. Legal. Agora a roupinha aqui. Só tem uma cama. Esse aqui se transforma numa cama também. Então dá pra dormir umas
2, 3, 4 pessoas confortáveis aqui dentro, tá legal? Vamos continuar indo, pessoal, vou mostrar mais pra vocês, tá bom? Vambora. Esse daqui já é modelo Imagine, da Grand Design. Vem com o porão aqui, pra você guardar. Guardar as suas malas, tudo mais, se for de viagem. Vem com uma tomada aqui. Garantia de vida também. Luzes azuis para não atrair mosquitos. Também tem um awning que abre e cobre tudo isso aqui. Valia 35, baixaram para 25. 10 mil dólares de desconto aqui no show de RVs. Pia fica aqui na esquina. Legal, parece uma torneira de cozinha de casa mesmo. Bacana. Três bocas aqui no fogão. Micro-ondas. Geladeirinha. Freezer. Ó, aqui tá o quarto do casal. Privacidade aqui, que é a sua porta. Aqui tá a sala de comer. Aqui tá os sofás. Reclinam. Sua televisão está aí. É, faltou. Isso aqui se transforma numa cama também. E o banheirinho tá pequenininho, tá? O banheiro tá pequeno. Tomando show aqui, cara. Tá difícil, cara. O chão tá bacana, hein? Não tem chuveiro. É, pequenininho, cara. Muito pequeno. Por isso que tá o desconto tão bom assim, 10 mil dólares. Vamos continuar. Ok, esse daqui também é o Imagine. Quem faz é o Grand Design. Também tem aqui o seu porãozinho. Valia 41, baixaram pra 31. Acho que já tá mais bacaninha, cara. Já é um desenho um pouco diferente. Aqui também fica o seu quarto. As portas. Luzes. Banheiro. Entra por lá e por aqui, pelo corredor. Chuveirinho legal, hein? Bacana. Saindo aqui, dá uma olhada. Cabeletinho aqui, sua geladeirinha pequena. 31 mil dólares, cara. Uma casa. Ah, é um recliner, nice. Um recliner. Heated, really? Esses bancos esquentam, o cara falou. Nice. Então aqui fica uma cama. Ó, vem com uma lareira elétrica. Legal. Sua televisão aqui está, janelinhas bacanas. Privacidade aqui. Todas as janelas tem isso. Cabinetinhos em cima. É isso aí, a pia fica aqui no meio, nessa ilha. You're good, you're good. Então é isso aí, uma mesinha aqui. Isso daqui sai pra fora. I'm sorry, legal. No, you're good. Isso daí. Tá meio apertado aqui, pessoal, mas vamos continuar, tá legal? Vambora. E aqui o que temos também é outra classe C. Sunseeker. Forest River é o fabricante. Estão pedindo 104, 105, estão vendendo por 80. 80 mil dólares. Tem esses bancos que reclinam aqui. Bacaninha que eles têm esse vidro aqui para proteger, porque está fritando alguma coisa para não sujar os bancos. Esta pia. Legal, normal tudo. A única coisa a diferente de um RV para o outro, pessoal, do motorhome para o outro, vai ser a maneira que desenharam, né? A maneira que eles desenharam, ó. Jogaram uma parede pra cá, uma parede pra lá. Se essa cama tá desse jeito, usualmente você vê elas assim, tá? Mas é o que é. Seu Mark ficou perdido por aí? Hello. Seu Mark ficou perdido por uns 10 minutos. É isso aí. Então, o que vocês acharam, pessoal? Legal? Se dirige aqui, levanta de manhã. Esse aqui em cima também vira cama, televisão. Você pode virar pra lá, virar pra cá. O pessoal tá assistindo televisão aqui. E esse aqui é a área, cara. That's not yours, is it? Não livro logo. É, someone left. Vamos descendo aqui, pessoal. Vamos ver outros. Vambora. Já esse daqui estavam pedindo quase 107 mil. Estão pedindo 83 mil agora. Televisãozinha aqui fora, já é o E450, heavy duty, deve ser um V10, cama aqui em cima pra dormir. Eu já viajei com desse daqui para Las Vegas,
Desde New Jersey. Não, desde Pensilvânia. Marky, are you here? Marky. Desde Las Vegas para... Quer dizer, desde Pensilvânia para Las Vegas. Muito legal. Não era tanto espaço assim como esse aqui. Esse é grande. Enorme. Bonitas cores, hein, cara. Olha que grande, cara. Olha. Cama aqui. Cama aqui embaixo. Cama de lado assim, para economizar espaço. Passeando aqui. A sua televisãozinha também. Guarda-roupinha. Bacana, cara. Legal. Bem distribuído. Aqui tá sua portinha. Um pouco de privacidade aqui, criançada. E o seu banheirinho. Não de nada, hein? Mas é assim. Marky, let's go. Esse Marky deu um susto na gente hoje, cara. Marky, come on. Let's go. Geladeirinha também pequena. Isso aqui sai pra fora. Já mostrei pra vocês a televisão. Bacana, que enorme isso aqui, cara. Olha aqui embaixo. Filtra água. Ele vem com o seu porão aqui pra carregar cadeiras, mesas, o que seja que você quiser levar aqui, que é pesado. Legal, cara. E esse bichão aqui, nossa. Valia 423. Baixaram pra 296, de 300 mil, 130 mil dólares. Yeah, I know. Baixaram pra 130 mil dólares. Marky, come on, baby. Check it out. Go ahead. Go ahead. Yeah, yeah, sure. Entrando aqui, cara. Bancos, hein? Isso aqui é piso de cerâmica mesmo, cara. Piso de cerâmica mesmo, cara. Geladeira aqui deve ser tamanho normal. É, olha aí, cara. Tamanho normal de casa. Porque é uma casa. Bacana, cara. Oh, não, really? Sign me up. I'm all over this. É, tô falando que esse guarda-roupa aqui é de cedar, um tipo de madeira. Muito bom, cara. Marky, don't slam stuff. Olha que banheirinho. Cara, azulejo mesmo. Olha. Olha esse chuveiro, que legal. Marky, stay here. Que chuveiro legal. Baixaram o preço disso aqui. Cento e poucos mil dólares, hein? Eu acho que esse chão deve abrir. A patente fica assim. Ah, tem outro banheiro. Dois banheiros, cara. Difícil de ver isso, hein? Ventilador no teto. Gostei desse chão, cara. Muito bonito esse piso aí. O teto também tá legal. Camelinha aqui atrás. Olha aí. Muito bacana, cara. Vê se a gente consegue sair daqui. Eu vou mostrar pra vocês lá fora rapidinho. O tamanho desse para-brisa, hein? Marky! É um ônibus. Dá uma olhada aqui. Quem que é o fabricante? Não dá pra falar, escutei o cara falar Winnebago. Então olha como ele abre, cara. Tudinho, tá lá atrás, ó. Enorme. Monaco Diplomat. LED pra todo lado. Ok, Mark, come on. Follow me. Abre aqui também do lado. E esse aqui tem três desses que abrem. Tem esse lado grande aqui. E também esse pequenininho aqui que eu acho que, se não me engano, é o quarto. Yeah. Ok, vamos continuar. Vamos continuar. Já volto com vocês. Cor bonita, hein? Ok, guys. Olha a escadinha aí, cara. Um ônibus, velho. Yeah, Marky, what? Well, hold on, I'm finishing it. Vamos continuar. Cara, eu gosto muito desse tipo de... Esse modelo aqui, que é classe C. É uma frente de van.
Esse aqui já é 450, Super Duty. Deve ser V10, não sei. Mas eu nunca vi tão enorme como esse aqui, cara. Altíssimo. Vamos entrar aqui rapidinho, dando a oportunidade aí. Calma aqui em cima. I'm sorry. Excuse me. Mark, come here. Pia. Come on, guys. Enorme, cara. Nunca vi um RV tão grande. Dessa classe C, né? Nunca vi. O Mark tá. Tá que tá hoje, cara. Ó. Chuveirinho, tá pequeno. It looks big, but it's not that big. Né? Parece grande pra fora, cara, mas não é. Não é tão grande assim como. Como pensávamos. É, tem mais espaço, tem mais espaço pra andar. Valia 120, tá vendendo por 95. É isso aí. Pesado fica na frente dirigindo aí. Mark, let's go. Cruzãozinho aqui fora. Eu acho que é por isso, cara. Mas olha que enorme, cara, isso daqui. E também tem esse slide out. Só parece ser grande, cara. Mas ok, vamos continuar. Ok, este que eu vou mostrar pra vocês, pessoal, eles alugam por 75 dólares por dia ou 450 dólares por semana. Diferentes modelos e tudo mais. Tá, esse daqui é o que eles chamam de teardrop. Aqui já nesse caso, o Mark. Esse aqui é do Mark, ele falou. Se a gente vai acampar, é esse que ele quer. Vamos ver por quê. Olha só, cara. Ar-condicionado pequenininho, com sua televisãozinha de nada. Radinho, seu controle. Quer dizer, é uma casa, cara. Ah, Mark, you like it? Cara, então você fica dormindo aqui, o pessoal fica olhando na janelinha, assim, ó. Ficam te olhando. Eles ficam te olhando dormir dentro, cara. Você parece um animal no zoológico. It's a perfect fit. Porque é tão estranho isso aqui, cara. Olha só. O que se leva aqui atrás? Gás. Não, bateria. Não pesa nada isso daqui. O senhor Mark já. Ah, mas é Mark. Isso daí é o quarto do seu Mark. Baratinho, pessoal. Quanto que vale isso aqui? Eu não sei. Deve valer uns 5 mil dólares, cara. Sei lá. O que é isso daqui? Ah, isso aqui vem pra fora, sim. Isso aqui é geladeirinha, cara. Olha. Geladeirinha fica aqui atrás. O fogão fica aqui atrás. Fica um fogãozinho de duas bocas aqui. Piazinha aí. Daddy, this thing is a perfect fit just for me. Just for you. Micro-ondas também. Isso daqui fecha. E você vai, cara. Vai embora. Tomar banho? É aqui, ó. If we ever go camping, that's... But one of the friends has a bathroom. If we ever go camping, that's more... Ah, tá falando que tem um com banheiro. Isso aqui não tem banheiro. Vale 3... You're good. Vale 13.300 daqui. Quatro cilindros. Ó, cara, pode ter um carro de quatro cilindros pra levar isso aqui, hein? Isso daí. Tem um ali que tem banheiro. Vamos dar uma olhadinha rapidinho. Isso tá valendo 13.800. Hi. Ali, ó. 13 pau. 13.800. Vamos dar uma olhadinha. Só falta o Mark se perder outra vez, cara. Olha aqui, ó. O que é isso aqui? 500 dólares por semana, 100 dólares por dia. Vou você alugar isso aqui. Geladeirinha. Essa é só geladeira. Olha, cara, estão usando já, hein? Salada ali dentro. Fogãozinho é isso daí. Esse aqui já fica a sua pia. Inventor para eletricidade. Bacaninha, cara. É bem distribuído. Teto duro. Lado de tecido. Bacana, cara. Vale 20 mil dólares, ó. Aqui no show. Legalzinho, cara. Bacaninha. Primeira vez que eu vejo isso aqui. Ah, perdão, cara. E esse daqui é outro. Esse é o teardrop. Falei pra vocês. Supostamente isso daqui já vem com banheiro. Olha lá, cara. É verdade. Como é que pode? Yes. Motorcycle camper 5.450. Nossa, cara, você levar um. Não este, né? Não este, mas um parecido atrás da motocicleta. E ó, abre assim.
Os caras pensam, os caras pensam em tudo, né? Let's go in there, guys. É pequenininho, cara. This is my type of place too. Yeah? Cara, isso aqui é um teardrop, que nem aquele que eu mostrei pra vocês. Daddy, you need a bathroom? Lá. Daddy, when we go camping, Olha aí, cara. Você vai ficar tomando banho e o pessoal te olhando. Deixa eu ver. Ah, não, se fecha. Tranquilo, cara. Tudo muito simples. Patente. Oh, yeah. Bomba de água. Então você toma banho aqui e faz o teu necessidades ao mesmo tempo. Ó, ar-condicionado, a mesinha fica dando volta aqui. Duas pessoas, cara. Bacaninha, cara. Não pesa nada. Ali, ó, pra duas pessoas. Valendo, for two people, it's not bad. Pra duas pessoas não tá mal, cara, fazer uma viagem, porque não pesa muito, não pega, quatro cilindros você leva isso aqui, um carro de quatro cilindros. Close it, just twist that. Twist it. Yep, there you go, see you close it. É, cara. Seu Mark ficou admirado, ele gostou. Esse é o tamanho perfeito pra ele, olha só. Tamanho perfeito. Ah, mas é, Mark. Então quanto que vale? Vale 18.500, estão pedindo. Tava vendendo por 21.500, 18.500. É, sabia, cara. Olha isso daí. And that's about it, right? Nice, let me, cara, bacana, cara, legal. Teardrop. É isso que é. Falou, meus amigos. Deixa indo vocês ir. Falou? Achei interessante isso aqui. Vamos terminar o vídeo com os pequenos. Começamos com os grandes. Terminar com os pequenos aqui. Olha aí, cara. Tudo embaixo da cama se leva aí, ó. Leva essas coisas embaixo da cama. Muito bacana. Interessante isso aqui, cara. Achei interessante isso aqui. Vou levar coisas em cima também, amarrada. Bacana, cara. Olha, não pesa nada. Legal. Meus amigos, fiquem com Deus. Obrigado por estarem aqui no canal. Obrigado pelo joinha, compartilhar e inscrever-se. Eu acho que vou continuar mostrando mais carro, mais RVs pra vocês. Só que eu não quis mostrar muito, senão o vídeo fica largo demais, tá legal? Até mais, pessoal. Se vê daqui a pouquinho. Tchau, tchau.